Olá pessoal, e olha a extraordinaríssima da Paulinha para mais um vídeo hoje aqui na nossa querida Paraíba Ararapebê. Se você não for inscrito, já se inscreve, compartilhe e comenta, deixe seu comentário. Gente, me segue lá na minha página, Vlog da Paulinha no Face. Se você não conseguir achar Vlog da Paulinha no Face, você vai lá no meu Face pessoal, que é Paulinha Santos. Você tá no meu Face pessoal, você já tem acesso à minha página. Me segue lá, gente. Eu precisando de seguidor na minha página. E também se inscreve aqui, compartilha, dá o like, deixa seu like, deixa seu comentário. Vamos embora pro vídeo, ver como que está aqui hoje, nesse dia maravilhoso. Vamos pro roçado junto comigo. E olha eu aqui, ó, caminhando nessa estrada de boa. Gente, agora vocês não têm noção como que tem mutuca. Vocês conhecem mutuca? Tanta mutuca, gente. Pelo amor de Cristo. Aí, ó, gente, meu canal, se inscreve lá. Quem for do meu Face, quem for da minha... Gente, eu tenho 6 mil no meu Face, graças a Deus. Mas eu preciso que vocês vão lá no meu YouTube, né? No meu canal, e se inscreva lá no meu canal, né? Tô precisando que vocês dêem uma passadinha lá, gente. Porque lá também eu posto vários conteúdos legais. E você que está no meu YouTube, também vá lá na minha página. E não esquece, gente, de me seguir na minha página, que é Vlog da Paulinha. Como eu digo, se você colocar lá Vlog da Paulinha e você não achar, você coloca Paulinha Santos, que você vai me achar no Face. E você vai fazer o quê? Você vai me seguir na página que eu posto, que eu compartilho da minha página para o meu Face. Aí você tem acesso. Olha, gente, aqui o jeito que tá. Um clima legal, maravilhoso hoje aqui na nossa querida Paraíba. Mas olha a lama aqui, ó. Pra vocês terem noção onde eu tô passando, olha. Que é lama. Tá vendo? Várias lamas, gente. Demais. Estou subindo aqui. Dona Lud já plantou o roçado, olha. Aqui, ó, o roçado dela, ela já plantou, ó. Tá vendo? Ó. É isso aí. Gente, muito obrigada a vocês. Um beijaço para vocês que me seguem, vocês que gostam do meu trabalho. Eu agradeço de coração. Eu ainda não estou precisando, gente, chegar a mais inscritos no meu canal, para que eu tenha mais visualização dos meus vídeos, para que eu consiga bater a meta dos 50 dólares. Porque até agora eu não bati a meta de 50 dólares. Então preciso da ajuda de vocês, gente. Por favor, compartilhe o vídeo para seus amigos que não conhecem meu canal. Se inscreve no meu canal. Olha, gente, isso aqui. Olha o pessoal, levou escorregão aqui, ó, descendo. Mas eu só queria estar aqui, meu filho. Navinha, amor! Quem tá mandando voltar pra trás? Mas essa nava, gente, me chama de raposa. Já pensou? Tô entrando agora na casa da nava. E a nava já tá me chamando de raposa. Ai. Cansei, gente. É uma ladeirinha toda pra chegar aqui na casa da nava. Olha aqui a nava, olha. Já tá escolhendo feijão e comendo uma banana. Cadê os outros? Aí as meninas tomando café. Não, fala teu irmão e teu pai. Foi embora. Tudinho? Tua mãe também? Não, a mãe tá aí, meu pai. A Vera tá escolhendo feijão e tá tomando um cafezinho e comendo um pão, a Nava. Vinda, Paulinha. Daqui a pouco, gente. Vai, cuida, toma café logo. Então, gente, é isso aí. Pega a enxada, Paulinha. Bater sua enxada, viu? Daqui a pouco a Nava vai bater minha enxada. Eu não, você. E eu vou. Tão linda elas comendo pão seco. E eu vou. Não, pão é bem duro, pão seco. Eu não gosto, não. Eu gosto daquele brote. Tem aqui, Paulo. Então, gente, é isso aí. Daqui a pouco. Então, gente. Tchau, Nava!
Então, gente, esqueci de... eu tava fazendo a filmagem da pista, como eu tava falando pra vocês. E o que aconteceu? Que quando eu cheguei lá, quando eu cheguei em Nava, que eu fui ver, deu errado a filmagem da pista. Porque eu tava fazendo ali aqui na pista da BR, gente, de serraria. Então, aconteceu o seguinte. Que eu ia mostrar pra vocês como que ficou a nova estrada que dá acesso pra aquele mundo ali, que vem lá da Vila São Pedro, vem lá da Barra do Sagrado. Depois que fizeram a pista aqui, a BR, olha o roçado do seu João como tá lindo. Depois que fizeram a BR aqui, aconteceu isso, né? Fizeram outra estrada. Aquela outra antiga estrada já não vai existir mais, um pedaço dela. Porque fizeram uma nova estrada para passar por baixo do portal Arara, né? Que ficou um portal Arara aqui, bem ali. Chegar ali eu mostro vocês. Aí eu tava fazendo um vídeo, tudo belezinho. Só que quando eu fui ver o vídeo, não ficou salvo no meu celular. Então, deixei a menina para trás. E agora eu vou para mim fazer o vídeo, né? Gente, até chegar na pista é uma distancinha boa, viu? Mas eu vou caminhando aqui, o solzinho tá agradável. A Nava já me deu um geladinho para mim chegar em casa. Chupar bem gostoso, né? Que eu gosto depois do almoço. E eu vou de boa. E a menina ficou para trás, porque a Vera disse que não vim agora, que ela ia descansar um pouco, sei o que lá. Então, eu vou indo para fazer esse vídeo. Ai, gente, mas confesso a vocês que eu já tô cansada. Uma tiradinha até boa, viu? Até boa mesmo a tiradinha. Ela tá lá na porta. Olha lá, gente, o caminho que vai dar Nava. Então é isso aí, gente. Olha que paisagem maravilhosa. Que coisa extraordinaríssima, né? Aqui, ó. Uma paisagem espetacular, né, gente? Eita. E vou indo eu. O véio já vem ali. Filmei o véio, irmão Nava, também, que ele tava trabalhando lá na estrada. Aí eu fui e filmei ele. Só que não saiu, porque, como eu disse a vocês, deu alguma coisa errada. E ele agora vem ali. Vou falar com ele um pouquinho, né? Então, vem ele e os cachorros. Já terminou o serviço. Já vem. Já terminou o serviço? Mas, rapaz, aquela filmagem que eu tava fazendo lá deu errado. Vou fazer de novo. Foi, deu errado a filmagem. Foi, quando eu fui olhar, não tinha salvado. Rapaz. Olha aqui o velho que tá inchado, olha. Opa, eita. Tava plantando milho, feijão, uma caça. Dá um abraço aí pra turma e João Pessoa em e todo sogro. Lugar. Né? É. Valeu, agora vai almoçar. Vamos almoçar. Aquele abraço. Vamos almoçar mais eu. Tchau. Tchau, Palito. É isso aí. Vamos caminhando aqui. Então, gente. É isso aí, né? Eu, olha que visão boa, que paisagem boa. E desse lado, gente, aí que é boa a paisagem, olha. Muito bonita aqui, ó. Não é? Esse pé de coco, tudo beleza. Eu acho tudo muito bonito, gente. O portal Arara já tá bem dando um acabamento bom, legal. Tá dando um acabamento desse lado e já terminou o lado. Aí agora, bom, já estão fazendo outro lado. Mas é isso aí. Tudo belezinha. Tudo ok, né, gente? Olha que coisa maravilhosa. Eu vou mostrar pra vocês onde que olha a pista e vai pra serraria. Gente,
Vou mostrar pra vocês onde que ficou a estrada. Porque eu tava fazendo, como eu disse a vocês, deu errado. Deixa eu virar aqui a câmera, pra vocês terem mais visão. Ó. Ali, ó, tá o portal desse lado. Já tá quase terminando um lado, só tá dando acabamento. Mas já tá terminado um lado. Aí estão fazendo do outro lado. Deixa eu atravessar aqui pra eu mostrar pra vocês. Aqui é a entrada do sítio da Nova. Deixa eu terminar aqui pra mostrar pra vocês. E aqui, gente, a estrada era desse outro lado. Vou mostrar pra vocês por onde que vai ficar a estrada agora. Olha, deixa eu te dizer. A estrada agora vai ser aqui desse lado. Por quê? O seguinte, o pessoal que vem lá de baixo do sítio vão passar pelo portal, né? Vão passar por aqui para passar por debaixo do portal e seguir. Para não ter que passar ali, que ali ficou muito alto do outro lado. Então aquela outra estrada foi interrompida. E agora essa daqui será a nova estrada de todos. Entendeu esse pessoal? Ó, o pessoal já tá circulando por aqui, ó. Tá vendo? Gente, aí eu vim. Vim assim até lá embaixo. É, peguei a visão aqui de tudo. Só que quando fui ver, o vídeo tava salvo. Eu disse, mas rapaz, vou ter que fazer de novo. Tá vendo? As meninas ainda não vêm, continua no mesmo canto lá em Nava. Eu acho que elas ainda nem saíram. Olha lá, mostrar a vocês onde era a outra antiga e onde que e agora a nova é essa. Não ficou legal, gente? Ficou legal. Tá vendo que ficou legal? Olha só. Como ficou legal. Tá vendo? Oi. Ah, gente, que negócio de um carro aqui, ó. Olha lá, ó, a visão que ficou. Ficou boa toda aqui, viu? As máquinas estão trabalhando ali, gente. Olha no açude de Antuicício. Olha só. Acho que estão derrubando ali um mato. Não sei se é abrindo o sangrador. Olha lá, ó. Se eu der... Dá pra vocês verem, ó. Ó, tá trabalhando lá embaixo, ó. No açude, ó. As máquinas. Olha lá. Então é isso aí, ó. Então. Olha lá. Então tudo trabalhando lá, ó. Gente. Olha lá. A antiga estrada. Era essa, pra vocês terem a noção. A antiga estrada era essa, olha. Tá vendo? Era essa a antiga estrada. E agora não vai, ninguém vai mais circular por essa estrada. Vai ser interrompida, ou seja, já está interrompida. E o povo agora vai circular por essa estrada, gente. Olha como ficou. Vem direto, já sobe aqui. Já sai, já vai sair debaixo do portal. Entendeu como que vai ficar boa? Vocês que estão aí em São Paulo, Minas Gerais todo, Rio de Janeiro. Eu acho que muita gente já circulou por essa estrada aqui, ó, essa outra antiga estrada. Agora quando vocês vierem, vai ser totalmente diferente. Vocês vão andar por essa estrada aqui, gente.
Tem desse. E aí, o que é que vocês acharam dessa nova visão? Deixa aí no comentário. As meninas ainda não vieram, gente. Eu não sei se eu vou esperar elas. Porque elas ainda não chegaram. Não sei se eu vou esperar. Esperar elas ou não. Olha só. Ali eu acho que veio uma moto. Em alta velocidade, pelo jeito. Ah, gente, tá tudo verdinho aqui, ó. Bora! Ah, é ele. É isso aí. Pessoal, já estão todo mundo circulando na nova pista. Nova. Eita! Acho que vem até. E as meninas já vêm ali, ó. Parece que vem até o caminhão ali já. Sei lá, deve ser um caminhão. Mas é isso aí, pô. A estrada aqui ficou super legal. Eu achei. Olha só. Caminhão d'água. Então é isso aí, ó. Vou ver se eu espero essas meninas pra gente ir juntas. Vou esperar elas aqui pra gente ir juntas. As bichas vêm ali, gente. Deixa eu esperar elas. Olha lá o portal, já tá em acabamento. Tá vendo? Deixa eu ver se eu espero as bichas vir. Elas agora estão vindo lá embaixo. É isso aí, gente. Então foi mostrada a pista, né? Onde que a pista e o Porto Arara. E onde que é a nova estrada ali, ó. Tá vendo? Vou esperar essa menina aqui assentada. Ai. Olha só. Que coisa. Essa máquina estava trabalhando lá no açude de Antônio. Olha aí. Acho que é Jorge. Continuo aqui esperando as meninas, porque elas ficaram para trás. Deixei ela para trás, que eu ia fazer o vídeo, que elas não quiseram vir agora. Aí eu ia embora, mas vou esperar ela para não ter que descer sozinha, não, né? Eu não vou só, eu vou com Deus. Eu tô com esse casaco aqui, pessoal, porque o sol tá quente já aqui, tá muito quente, aí eu não quero me queimar muito, né? Estou aqui assentada nessa beira de pista. Olha que perigo. Uma lindeza extraordinaríssima, sentada nessa beira de pista. Não é um perigo, gente? O que é que vocês acham? Se vocês passassem por aqui e contassem a extraordinaríssima da Paulinha nessa estrada, vocês comem, vocês vinham me cumprimentar ou vocês seguiam e iam embora? Deixa aí no comentário. Mas, com certeza, vocês iam me cumprimentar, né? Não tenho dúvida. Estou esperando as belezinhas vir. Será que elas... Mas elas andam devagar. Porque por tempo que eu vi elas vindo,
Elas já estão vindo ali, gente. Vocês vão ver a reação da Nava. O que ela vai dizer? A Nava, quando ela... Ou a Nava não, a Vera. Quando ela me ver, o que ela vai dizer? Vocês vão ver logo. Vocês vão ver. O que ela vai falar quando ela me... Ela nem sabe que eu tô esperando ela aqui. Mas ela vai dizer, eu sabia. Eu sabia que você estava aqui. Olha, já vem cochichando. Olha. Olha. Olha, gente, olha. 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 Tão linda elas. As duas. Tá vendo? Oi. Oi. Tudo bom? Tudo. Tchau. Tchau. Gente, eu não disse a vocês que ela vinha, mas anda tão devagar. Tive que esperar, né? Porque eu ia embora, mas como eu sou... Eu ia embora só, mas como eu sou uma boa amiga, eu pensei, não, eu vou esperar as duas e fazer companhia. Eu já falei com ela. Uma toda? É. Ai, tá me molhando esse dindim de Nava. Esse geladinho. Gente, a Nava me deu uma sacola geladinha, olha. Tão linda ela, pra tomar depois do almoço. Vera, leva a minha sacola. Do dindim não. Levo não. Ô, mulher. Ô, mulher. Levo nada. Leva. Por quê? Olha, gente, já tá quase terminando ali, ó. Leva, Nava. Ô, Nava. Leva, Vera. Gente, olha só as pernas da bicha. Agora eu digo a vocês se essa criatura pode correr mais. Já tá cansada. Olha como ficou a visão. Essa estrada aqui não vai existir mais. Só a outra, como eu expliquei pra vocês no vídeo. Vera! Oi. Tu sabe que casa é aquela? Uou. De quem é? Aquela lá? Eu fui fazer um vídeo, uma vez nela. É de quem? Por que aqui tá fedendo? Gente, a gente passando por aqui, tem uma catinga enorme. Não sei o que é. Algum animal morreu. Algum animal morreu aqui. Porque a catinga... Ave Maria, Vera! Gente, ainda de bem que vocês não podem sentir, né? Porque se vocês pudessem, vocês iam mandar eu parar o vídeo. Tá muito... Tá muito podre. Aqui. Foi. Ah, Maria, que gente, como tá surpou dessas coisas. Tão linda elas caminhando. Ai, meu geladinho vai ficar mole. Quando chegar em casa, eu boto na geladeira. Fica durinho pra me chupar. Estou andando. Caminhando pela pista. Numa velocidade de 300. Aqui eu fui comer lá em Nava, hein? Como é que é lá em Nava? Comi galinha, quase. Nossa, que chique, não quero assim almoçar. Matou a fome. Eu não. Eu não comi nada. Olha, gente, o carro alta velocidade na pista. Ah! Quase que leva a Vera. Oi. Só de um sopro. Ave Maria, eu tô vendo. Ia levando a pobre da Verinha. Pobre é filho de rato, que nasce pelado e morre inchado. Tá linda. Eita. Arara amada, terra querida, a ti confia a minha vida, inspirada em uma árvore, a tua história surgiu. O apóstolo Padre Biapina. E o resto, vai. Apoio é grave, também sei. Olha, gente, dá pra ver a Santa Fé daqui um pouquinho. O sol aqui tá quente, viu? Mãe, seu chovendo.
Mas hoje tá muito quente. A Vera só presta pra sorrir à toa, que essa boca dela é mole. Ai, meu Deus! Ela já vai lavando a marmita, porque a Nava sempre manda pra gente comer. Agora, num sol quente desse, faz medo até dar uma congestão com essa marmitex numa quintura dessa da BR. A Nava tirou agora, gente, do fogo. Gente, eu vou virar a minha visão pra vocês. Vou caminhando aqui e vou vendo. Olha lá, gente. Como é bom caminhar aqui nessa BR que vai pra serraria. Vera, qualquer dia vamos pra serraria? Não, na sua bis. Se for de pé é bom. Eu tenho coragem de ir pra serraria na sua bis. Que Deus me livre. Eu ia pilotando, levando a Vera. Nós botávamos um capacete cada uma. Aí a Mary, espantada, que não sabe, não quer andar na pista com a moto. Cadê nunca... da menina? Ela nunca pegou uma moto, ou pegou, mas teve medo. Ela teve um trauma. Eu não... Minha filha, olha, gente, presta atenção o que a Vera tá mandando eu fazer. Sai do meio, vocês querem que eu morra, é? Se eu sair do meio, eu morro. Eu tenho que sair da frente, mas do meio não vou sair. Por quê? Se a gente for sair do meio, a gente não morre. A gente tem que sair da frente. Gente, eu vou chupar um geladinho. A Mary também vai. A Vera é só... A Vera é só uma pessoa, mas ela quer morar em todo o país, em todo lugar. Cadê? Vai lá pegar ele? Voou. Ele tava só fazendo chá pra gente. Pra quando a gente chegar perto dele, ele correr. É, o passarinho é esperto. Que pássaro é esse? É um pássaro coleirinho novo. Ou um canário do chão? Coleira. Mas a coleira é fêmea? Não. É um macho. É porque ele é novo, depois ele muda. Yeah. Parece que nunca conhece coleira novo. Não. Coleira novo é assim, depois ele muda, sabe não é? Coleirinha canta, né? É, canta que só. Oi. Opa, quem é esse senhor? Também não sei, mas ele conhece a extraordinária em cima da Paulinha e já sabe que vai passar no canal dela, então ele apitou. Não. Ai, olha gente, que chique. As duas. Só anda de parede, igual duas rolinhas. Sabe aqueles casalzinhos de passarinho? Cala a boca! É ela, minha filha. Essa daqui fica morrendo atrás dessa outra. Essa outra fica morrendo quando ela se some dentro do quarto. Cadê a Mary? Cada grito. Ela é assim. Quando ela não me vê, ela diz, cadê a Paulinha, hein? Desse jeito. Aí fica, gente. Cadê o Antônio Neto, hein? Cadê minha Nava, hein? Minha Nava. É eu falo já. Cadê minha Nava? Cadê será que... Cadê minha Dete? A Detinha? Oi. Ela tá andando mais de quê?